Mais de Nossa. 10 minutos aqui, agora aparece o Ginaldo aqui, ó. Esse é que tava no mato, realmente, pegando os bacuris, Rapaz. enquanto o reizão só sacudindo as pernas ali, ó. Finalmente. Olha só a quantidade de bacuri aí que a gente achou. Foi difícil, Ginaldo, Não, pegar o não, bacuri? não. Não Já é conhece difícil, tudo não. aqui, né? Conheço, moro aqui há 12 anos. Agora conta pra gente a história da onça aí, que o Jaime tava com medo de encontrar a onça. Eu não queria ficar sozinho aqui. O que que é isso Ah, aí? não, rapaz, isso aqui diz que tá aparecendo, é uma assim, eu mesmo não vi ainda não. Não viu? Não, mas aí tem uns cabos aí assustados. Aí o cidadão aí tá no meio danado. Chamei ele aí pra presenciar aí a natureza, não quer nem sair de dentro do carro, entendeu? Tava com Com medo medo. da onça. Mas o povo tá dizendo que é de criação. Tu pegou uma aí, amarrou no. É, a gente tem uma ali amarrada na corrente, entendeu? Quando a gente não quer que alguém maligne numa área, a gente pega ela e leva pra lá, deixa lá uma horinha e ninguém encosta. Tá ok, tá certo, olha lá. Deixa eu ver aqui, mostrar, girar aqui pra mostrar, ó. E a comadre tá Aqui, ó. ali, ó. A E aí? mulher gada. Vamos lá, vamos dar uma E olhada na. aí? Ah, meu Deus. Pegaram muito Ah, bacuri hoje, hein? rapaz, um Muito. bocado. Em cima dos pés tem um bocado. E a gente achava que nem tinha mais, aqui tem Vamos, muito é. ainda. Tem muito, tem. É, bom. Qual Ó. que é o nome dessa região aqui, Ginaldo? A gente sabe que a gente está no município de São Raimundo das Mangabeiras, mas qual que é o nome? A gente está em que região aqui? Aqui é o assentamento Bacuri, a Ah, por fazenda isso que tá tem muito. boa, Por isso que tem entendeu? muito bacuri. É Então o por nome isso do que tem, assentamento é assentamento Bacuri, nós estamos, fazenda. tá boa, a fazenda tá boa. Tá boa mesmo. É, aí aqui é a área concentrada do Bacuri, você vê aí que os pés estão todos carregados, já caíram muito, mas tem muito Bacuri ainda, muito mesmo. É Ok. porque a chuva deu uma suspendida. Acabou prejudicando a produção É, aí. exatamente. Ó, mas a irmã ainda tá achando Bacuri acolá ainda, ó.